Rua da Consolação, centro de São Paulo. E neste vídeo, que ficou extremamente cinemático, eu vou passar pela Rua da Consolação, Viaduto 9 de Julho, Viaduto Jacareí. Vou passar em locais extremamente cinemáticos e mostrar também uma avenida que eu nunca mostrei, que é a Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, e vou terminar ali na parte de trás da Catedral da Sé, bem bonito mesmo. Salve, salve, eu sou o Vox, Rua da Consolação com a Avenida São Luís. Eu acho este entroncamento realmente bem bonito, cinemático e espetacular de fato. E na jornada a gente vai conversando sobre os 7 maiores problemas enfrentados pelo centro de São Paulo. Primeiro, criminalidade e insegurança. Que o diga, o roubo e furto de celulares. Em 2023, no Brasil todo, foram furtados e roubados quase 1 milhão de celulares. Segundo ponto, questão social e Cracolândia. Quem anda no centro também sabe, ali na Praça do Patriarca, a Cracolândia, existe um desarranjo social, muitas pessoas em situação de rua, muito complicado. O terceiro é especificamente as pessoas em situação de rua, é muitas pessoas. Eu lembro, até houve os debates aí da eleição, né, a prefeitura, e se falava que uns falavam 80 mil, outros 60 mil pessoas em situação de rua na cidade toda. E a concentração, ela certamente, ela é mais expressiva no centro de São Paulo. E eu ando e andei em outros anos. É insano, rapaziada, é insano. E eu tenho outros vídeos que mostram pessoas jogadas nas ruas, assim, de uma forma, assim, sinistra, apocalíptica. O bagulho é realmente muito louco. Essa é uma questão muito complicada. Quarto, degradação urbana e falta de conservação, certamente. Quem vê os prédios e volta somente ao passado, ele percebe a degradação dos prédios, ele percebe a falta de conservação, ele percebe também que os prédios, por serem antigos também, eu acredito que há pouco interesse. O interesse por ocupar esses prédios também diminuiu muito, de modo que eles se degradaram e estão com problemas de conservação. Quinto, poluição atmosférica e visual. A poluição atmosférica é devido aos carros. No Brasil, os carros elétricos são poucos. Eu estava vendo um vídeo na China, está mudando radicalmente lá. É bem interessante, eu estava vendo, achei bem interessante. E o centro de São Paulo, na hora do rush, é muitos carros. Então fica bem poluído mesmo. E visualmente também. Essa é uma questão até meio antagônica, né? A poluição visual. Porque eu, por exemplo, acredito que painéis, essa parte moderna de painéis e até propaganda, fica legal, mas tem que ser regulamentado, tem que ser bem feito. Essa região, até parando um pouco do raciocínio, é extremamente estética, extremamente bonita. Olha lá no fundo, né, pichado, tem a parada aí da poluição visual também, né? São Paulo é uma das cidades mais pichadas do mundo, sem sombra de dúvida. Outro ponto, essa região aqui está muito bem iluminada, e como a iluminação, ela traz, dá um tchan, ela dá uma parada bem legal mesmo, torna o local atraente, mas o centro de São Paulo ainda, apesar de ter melhorado muito, sofre, que é o sexto ponto, de iluminação pública, ou seja, melhorou bastante, mas se nós irmos em ruas ali do bairro da Santa Ifigênia, do próprio Campos Elíseos, tem problemas de iluminação, que é o sexto ponto. O sétimo ponto é falta de acessibilidade. Aqui as calçadas estão muito boas, mas tem locais, aliás, vou contar uma experiência que eu tive. Eu estava passando na Avenida Ipiranga poucos dias atrás. Eu levei um capote monumental.
Se fosse uma pessoa que ela tem problemas, uma pessoa mais velha, teria, cara, foi, eu levei um capote sinistro. Então esse ponto aqui eu vou falar e eu tenho experiência. Eu, nossa, tinha uma parada, um buraco no chão ali e eu levei um capote monstro. Olha que visão cinemática. Falta de acessibilidade é a sétima, né? Calçadas, tem a parada da, dos prédios antigos. Então pessoas, por exemplo, que necessitam de cadeiras de rodas têm muitos problemas e as pessoas querem conhecer, né? Então a acessibilidade é realmente complicada. Agora vamos discorrer sobre esses sete pontos. Criminalidade e insegurança. Não dá para não pensar, né, no roubo e furto de celulares. Que visão cinemática, né? Até interromper um pouco o raciocínio, né? É uma visão realmente. Até aquele prédio ali à esquerda, vermelhinho, tem umas da hora, bem da hora. Então, roubo e furto a celulares e bolsas de mulheres. Eu vejo muitas mulheres quando andam no centro, muitas, andam com a bolsa na frente. Uma vez eu estava passando até e tinha uma moça que ela estava mexendo na bolsa. Ela olhou assim e eu percebi, né, que ela estava apreensiva. Então é um detalhe muito importante. Melhorou bastante. A estatística caiu muito, mas ainda é muito alta. Tem muitos vídeos na internet sobre furtos, roubos, assaltos, na própria, no Anhangabaú, casos até de pessoas que perderam, infelizmente, a vida. E quem vem fazer turismo se assusta muito e com esses dados fica assim apreensivo. Uma vez até uma pessoa comentou num vídeo que veio na República e não saiu para a rua para dar um rolê. Tem muitas pessoas que vêm fazer concursos e tudo e não conhecem a cidade porque tem medo. É complicado, complicadíssimo, né? Tem que ter coragem, mas a situação é realmente não está como nós queremos, mas melhorou bastante, eu tenho que dizer isto. E têm sido colocadas muitas câmeras em todo o centro de São Paulo, muitas câmeras. Então, tem essa questão que traz certamente uma segurança maior. E falando sobre o centro, é muito grande. Eu estou passando por uma região, a região da Câmara dos Vereadores. Essa região aqui é relativamente tranquila. Aqui não é a Luz, aqui não é o bairro da Santa Ifigênia. Aqui, por exemplo, é muito mais tranquilo que a República, muito mais. Aliás, onde está instalado a burocracia é geralmente mais tranquilo. De modo que até esse plano do Estado de ter as suas instalações ali na Praça Princesa Isabel, naquela região ali da Luz, se isso acontecer, vai melhorar substancialmente, porque o aparato de segurança, o aparato do poder público, ele faz a região se desenvolver e os caras querem proteção para si mesmos também, né? Essa é a realidade. Então, este ponto é a criminalidade e a insegurança. O segundo ponto é a questão social e a Cracolândia. Há um desarranjo social no centro de São Paulo. E a Cracolândia é a expressão maior desse desarranjo, que está instalado ali na Luz, na Santa Ifigênia, desde os anos 90, que começou pequeno e cresceu, se estabeleceu e se consolidou. Isso mostra outro ponto essencial. Tudo aquilo que começa tem que ser resolvido logo, porque depois que se estabelece, se consolida, como é o caso, fica muito difícil. Tanto é que nos Estados Unidos tinha esses problemas lá nos anos 80 e anos 90, que essa parada da pedra começou lá em Nova York. E os caras resolveu a parada. E aqui é insano. Tanto que eu acho que a maior Cracolândia a céu aberto do mundo está em São Paulo. E é um ponto muito bonito do centro de São Paulo, região da Luz, região da Santa Ifigênia, Campos Elíseos, é o nome, é Champs-Élysées.
foi inspirado ali no local da França, de Paris, e tem até também os Campos Elíseos da mitologia, que é o paraíso, né, da mitologia grega ou romana. Então essas paradas do tóxico, essas paradas da Cracolândia, ela traz não só o mal para o próprio indivíduo, mas para a sociedade, principalmente a localização ali, prejudica o comércio, prejudica os estabelecimentos, afasta o turista. Você que está vendo este vídeo, você, eu quero passar ali na luz, eu quero conhecer o local aí que o Vox está indo, eu quero conhecer a Pinacoteca. Às vezes a pessoa tem medo e não vai. E aí eu penso, se o turista interno não vem, imagina o turista dos Estados Unidos, da Europa, da Ásia, qualquer país que seja, da África, de todos os países. O cara não vai. Essa é a realidade bruta. E é uma situação muito difícil de ser resolvida, tanto é que foi debatido bastante, né? Nas eleições que teve, bastante entre aspas, né? Teve tretas, o bagulho ficou louco, né? Principalmente no primeiro turno. Então essa é a segunda questão. Questão social e Cracolândia. Terceiro, moradores em situação de rua. Essa parada, eu falo que melhorou, a segurança melhorou bastante. Não resolveu, mas melhorou. Questão social, complicado, Cracolândia, mas diminuiu. Mas as pessoas em situação de rua, realmente quem caminha não só no centro, mas na cidade, é muitas pessoas em situação social precária, com problemas. E eu não julgo ninguém. Eu observo e vejo que são muitos problemas. É um desarranjo social enorme. São pessoas que têm problemas. São pessoas que caíram, às vezes, nessas paradas do tóxico. São pessoas, às vezes, de bem. Tem todo tipo de pessoas. Aliás, uma pessoa uma vez comentou num vídeo que o cara era dependente da pedra, falou que foi numa igreja e foi transformado. Aí, um bom testemunho, que legal, da hora, acho muito top este tipo de comentário. Se a pessoa que está assistindo, tudo de bom, cara, vai pra cima aí que você já venceu e tem uma jornada de sucesso aí pela frente. Bem legal, né? E mostra, né, rapaziada, que o bagulho é louco. A chapa é realmente quente. E uma coisa que eu observo, que muitas pessoas que moram nas ruas, estão em situação de rua, têm problemas mentais. Eu já vi bastante. Todos nós estamos sujeitos a ter problemas por questão genética, questão de saúde. Às vezes tem a parada, né, do alcoolismo, dessas paradas do tóxico. Mas tem pessoas que eu já conheci pessoas. Uma vez eu troquei ideia com um cara que tava na rua e o cara tava conversando tranquilo. Você tava trocando ideia com o cara, ele pediu, acho que um refrigerante, uma bebida e tal, uma água. Eu comecei a conversar, trocar ideia com o cara, percebi que o cara era problemático mentalmente, mas ele estava até falando de Jesus, do reino de Deus, estava falando sobre esses assuntos. E o cara falou para mim que não bebia, né? O cara tinha problemas, né, mentais. É a realidade, é a realidade. De modo que nas ruas, tem muitas pessoas de bem que moram nas ruas, tem até problemas de pessoas que sofreram desilusões amorosas, se desesperaram, tiveram problemas familiares graves e foram morar nas ruas. Pessoas com formação, que falam inglês fluente, tem de tudo, rapaziada. Então essa questão das pessoas em situação de rua é o terceiro problema, e ele está muito forte no centro de São Paulo e na cidade de São Paulo. Em dias de chuva eu vejo, dias quentes, dias frios, ali no pátio do colégio, concentrações enormes de pessoas. É a realidade. Quarto, degradação urbana e falta de conservação. A degradação dos prédios. Na 7 de abril tem vários prédios invadidos.
prédios degradados por falta de interesse dos empresários, dos comerciantes, pela diminuição do fluxo de pessoas. Então tem prédios que tem prédios bonitos. Ali na Líbero Badaró tem um prédio vendendo, está em bom estado de conservação. Mas por que está vendendo? Porque acredito que o dono não tem uma utilização perto da Praça do Patriarca, tem muitas pessoas em situação de rua. Então tem também uma cadeia de efeitos que gera a subutilização dos edifícios, que os degrada, e aí os caras não investem na conservação. Conservação. E tem a parada da que é muito pichado, né, rapaziada? Então, tudo isso desvaloriza as regiões. Tem ali na Rua do Arouche, cara, uma vez eu passei ali, tava zoado, tem uma aparência zoada mesmo. E essa deterioração de várias regiões, como eu digo, o centro é muito grande. E essa parte que nós estamos passando especificamente, rapaziada, em comparação com o bairro da Santa Ifigênia, Campos Elíseos, está muito bom aqui, tá? Muito bom até. E tudo isso, essa situação da degradação, da falta de conservação, ela traz o acúmulo de lixo, pichação, o local é menos atraente para moradores, para visitantes e para potenciais investidores. É uma questão importantíssima essa degradação urbana e a falta de conservação. Tem regiões ali do centro, o miolo do centro, que tem uma aparência de extrema decadência. De noite, principalmente. De noite. Quinto ponto, poluição atmosférica e visual. O centro, ele enfrenta altos níveis de poluição atmosférica. Eu estive vendo dados. É por causa da intensa circulação de veículos e principalmente na hora do rush, né? Caminhões, ônibus, muitos movidos a diesel, né? Que é um veículo extremamente poluente, né? Eu estava vendo vídeos em Xangai, olha que visão cinemática. Até parei o raciocínio, que visão cinemática aqui. Fantástico, rapaziada. Então, a poluição atmosférica causada por veículos, por todo esse tipo de movimentação, né, dos carros, dos ônibus, e torna o ar denso e cercado de prédios. Então o ar, ele fica pesado. Mas esse é um problema não só de São Paulo, mas como de toda a grande cidade. Isso aí só será resolvido com a questão do combustível mesmo, mas a organização das ruas, isso tem potencial, isso pode melhorar mesmo. E a questão da poluição visual, São Paulo é uma das cidades mais pichadas do mundo, né? Tem ruas que é tão pichado, rapaziada, que assim, dá uma aparência tipo de Gotham City mesmo. Dá uma aparência assim, sombria, dark, um cenário cinemático, mas para quem anda, para quem conhece, para quem mora, dá uma aparência assim, como eu disse, sombria, dark, até assustadora, até assustadora. Isso mostra como a cidade de São Paulo e o centro de São Paulo, ele é um local extremamente, tem um potencial enorme, potencial turístico, mas sem a transformação e a mudança, o melhoramento dessas questões, fica complicado. Sexto ponto, a iluminação pública precária. Rapaziada, essa região aqui está bem iluminada, mas, como eu disse, melhorou bastante de 23, 24, agora mais ainda. Mas se nós irmos no bairro da Santa Ifigênia, Campos Elíseos, até locais ali da Santa Cecília, não está tão bem iluminado assim. Tem ruas do centro ali, do miolo do centro, como a rua Marconi que eu passo, cara, fica uma aparência erma. Até fiz um outro vídeo que eu passei lá, assim, não está aqui nem aqui. Aqui melhorou substancialmente. E a questão da iluminação tem a parada das leis, né? Porque se os prédios terem painéis de iluminação, até propaganda, aí é uma questão que tem que ser discutida, debatida, regulamentada. O prédio iluminado, para quem faz vídeo sabe, ele
Ele ilumina as ruas e dá até uma parada para o vídeo muito louca. Tanto é que a Paulista pode se tornar uma Times Square do Brasil. Agora também eu sei, tem os dois lados. Não é o ponto deste vídeo, mas essa parada tem que ser pensada, porque o nosso tempo é um tempo de tecnologia, está barateando muito essas paradas de painéis. Isso pode trazer muitas coisas boas. Tem que ser feitos estudos, essas paradas e tudo mais. Então, as ruas, muitas delas têm que melhorar e muito a iluminação. Isso tem um efeito sobre a segurança, tem um efeito sobre a conservação, porque é uma cadeia de efeitos. É tipo o metrô de São Paulo. O metrô de São Paulo é extremamente limpo. Por quê? Porque ninguém joga lixo no chão. Aí passo eu não jogo lixo no chão, mas passo eu e jogo. Por exemplo, rapaziada, todo mundo vai olhar para mim, ou seja, é uma cultura. Aqui o Marco Zero, da cidade de São Paulo. Bem legal, né? Falando desses assuntos, passando aqui. É uma cultura. Então tem que ser criada uma cultura de limpeza, uma cultura de preservação, uma cultura de melhoramento, de civilidade. A estátua do apóstolo Paulo, né? Fantástica. O apóstolo São Paulo, que dá nome à cidade de São Paulo. Sétimo ponto, importantíssimo também, que é a falta de acessibilidade. Que visão magnífica, né? O apóstolo Paulo e a Catedral da Sé atrás. Que fantástico. O sétimo é a acessibilidade. Prédios são antigos, é um local antigo, o centro de São Paulo, então tem toda a parada também, que foi feito numa época que não tinha essas questões. Então, tem as paradas também das calçadas, quem precisa, né, de cadeira de rodas, às vezes quer conhecer, tem dificuldade, então tem que ser estudado, trabalhado, aprimorado, para beneficiar as pessoas que têm problemas, pessoas cadeirantes, para as pessoas mais velhas também, as calçadas e tudo isso. Aliás, São Paulo, o centro, tem problemas de calçada muito, muito forte. Muitas calçadas zoadas e quebradas. Tem que melhorar.